tarde, gente boa, e obrigado por acompanharem a nossa emissão aí desse lado. Esperamos que o desafio de hoje seja perfeito em termos de qualidade para compensar uma tarde que se está a começar a tornar, eu diria que imperfeita. Os meteorologistas não estão de acordo em relação às previsões, mas a mim parece-me que ainda vamos ter aguaceiros durante o período de jogo. Um verdadeiro monumento ao futebol, este estádio. Prestígio é coisa que não lhe falta. Começo muito promissor. A bola não conhece nenhum quilómetro de relva e já temos um livre perigoso. E consegue fazer o corte para longe. Foi mais forte que o adversário. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Bola muito perigosa a pedir a desmarcação. Jogado de muito... Pode sair o tiro. Parejo. Entra com tudo. Grande. Joga mais para a frente. Passe longo à procura de alguém. Excelente passe a rasgar. Não conseguiu ser preciso na altura de fazer o passe. Joga para o ataque na ala. Para o Benzema. Faltou direção ao cabeceamento. É um bom trabalho pela faixa. Bola junto ao pé, forte no drible e encontrar um defesa desamparado. O cruzamento foi muito perigoso e é um forte aviso para os defesas. É preciso reforçar a cobertura naquela faixa. Isola, vai sair o tiro. Gol! É do Paris Saint-Germain. Foi um belo trabalho de pressa. Bloco alto, a seguir a bola logo no meio campo e que depois soube executar desdobramento atacante para chegar ao gol. Abrem o marcador nos primeiros 15 minutos. Mete por cima das defesas. E sai um passo longo lá para a frente. Contra-ataque ganha força. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Pode aproveitar. Grande oportunidade. Está lá dentro. Não estão a dar qualquer hipótese de reação. E lá vão dois golos sem resposta. Vamos esperar para ver como é que a equipa reage. Um golo que faça o 2-1 reabre completamente a disputa do resultado. Mas se acontecer o 3-0, penso que mata o jogo. Combinam muito bem. Joga para diante. Tenta abrir uma brecha na defesa. Parejo. Futebol bonito, rendilhado, bola no pé. O Paris Saint-Germain conseguiu fazer dois golos quase de rajada. Estão na frente do marcador com 2-0. Tenta meter lá na frente. Bom trabalho defensivo. Estava bem posicionado para ler o lance. Isola o colega com este passe. Faz o cruzamento. Tenta colocar nas costas. Tenta isolar o colega. Foi muito feliz esta interseção. O lance parecia perigoso. Recebe a bola e pode criar perigo. E tenta jogar comprido. Passa muito perigoso. Pode tentar dali. Que belo hino ao futebol este golo. É um lance de grande criatividade. Uma combinação muito rápida. Furou a barreira defensiva e partiu para o golo. A bola está a rodar com as equipas separadas por um golo. Este golo pode ser a motivação que precisavam para dar a volta ao resultado.
Bola muito perigosa a pedir a desmarcação. Combinam muito bem. Parte do cruzamento. É um remate de cabeça. Não conseguiu cabecear para o golo. O Galatasaray colocou muitos homens na área, mas faltou alguma organização no lance. Atira para trás. Bola em profundidade na ala. Ataque sem ideias. A bola circulou entre os jogadores, mas ninguém sabia muito bem o que fazer com ela. Gervinho. Mas foi uma boa leitura de jogo. Ele leu muito bem a desmarcação do colega e o passe é que não sai perfeito. Benzema. A bola entrou onde devia entrar. Que golo! Vantagem confortável de 2 golos. Técnica perfeita neste remate. Sim, é um gesto técnico exemplar. A colocação perfeita. O guarda-redes não podia fazer nada. Aumentam a vantagem para 2 golos. Com esta vantagem no resultado, o adversário deve responder e vão aparecer mais espaços para o contra-ataque. Tenta abrir uma brecha na defesa. Gervinho. Poçante a recuperar a bola. Tenta isolar o colega. Sai. Já está! 3 golos de vantagem, cheira a goleada. Sou o apito que marca o final do primeiro tempo. Dinâmica no relvado e dinâmica no resultado, Pedro. As duas equipas querem atacar. Aposto que vamos ter emoção até o último minuto. Vamos entrar na segunda metade com uma diferença de 3 golos e um grande espetáculo de futebol. O árbitro acabou de dar sinal para o início do segundo tempo. Procura alguém mais à frente. Isola o colega com este passe. É perigoso! Está com espaço no flanco e pode avançar com a bola. Corte magistral. Salvou a equipa. Brandt. Falta. Parejo leva a bola para junto da linha de fundo. Faz falta. É livre. Joga para diante. Uma verdadeira demonstração de força a roubar esta bola. Mete um passo longo para o espaço. A oportunidade! O guarda-redes puxou dos galões. Tinha tudo para fazer o golo. Acabou por desperdiçar uma grande oportunidade. Atenção a este remate! Nem que a baliza tivesse rodas. Para chegar ao golo é preciso conjugar uma boa recepção com uma boa finalização. Quando uma delas falha é impossível. Parejo mete a bola mais à direita. Jesus Valerro posicionou-se bem e fez o corte. Tenta meter lá na frente.
contra-ataque. Tenta isolar o colega. Vai marcar. Gervinho. Isola o colega com este passe. Sai, cruzamento para a área. O Paris Saint-Germain já só precisa de controlar os acontecimentos para garantir o apuramento para a próxima fase. Tenta colocar nas costas. A bola passa longe do destino. O Paris Saint-Germain mantém os mesmos 11 jogadores em campo. Boa interseção. Percebeu o perigo e colocou-se no sítio certo. Procura o colega na frente. Ao passe. Lindelof. Rápido a recuperar a bola. Passe muito perigoso. Gervinho. Olha a oportunidade. Ressalta no poste. Sai o passe longo. Tenta abrir uma brecha na defesa. Joga mais para a frente. Benzema tenta costurar uma jogada pelo flanco. Tenta o remate. Empurra para a rede. Já está! E se calhar não vai ficar por aqui. O Paris Saint-Germain armou um contra-ataque impecável. É uma excelente troca de bola, muito rápida, para ultrapassar a defesa. Todos os setores estiveram envolvidos neste lance e depois é um grande golo. Este golo arrumou definitivamente as contas do jogo. Tenta jogar para as costas dos defesas. Choca-se na extremidade do campo. Consegue colocar. Hein? E tenta o remate. O guarda-redes não vacila. E com grandes jogadas de ataque durante todo o jogo, o adversário não teve qualquer hipótese. E acabou a partida. Foi o jogo que esperavas, Luís. Entraram no jogo a marcar e isso condicionou bastante o jogo do adversário. A equipa ganhou confiança e manteve a dinâmica de vitória até ao fim. Nada mais há a dizer acerca do jogo de hoje. Obrigado, Luís. É sempre um privilégio, Pedro.